Esse é o ponto, é você atender o consumidor da melhor forma possível, que é outro benefício. Todo mundo quer ter uma experiência na hora da compra. A pessoa não quer ter uma má experiência, a pessoa não quer ir lá só comprar barato. O que a pessoa quer? Ela quer ter uma experiência gostosa, de fazer que seja um momento prazeroso. Ninguém compra para ter problema, ninguém compra para se aborrecer, e muitas vezes acaba acontecendo.